Nossa senhora, é bucha esse cara. Com vocês, esse Teteco, o palhaço Teteco, ao vivo e a cores. Obrigado, Fernando Rodenbusch, obrigado pelo convite desse teu grande programa. Tá tudo em cima, né? Esse programa vai ser uma palhaçada. Vai ser hoje, uma palhaçada. Hoje vai ser bucha, então. Desconecta, magrão. Teteco, muito fala, meu querido. Te agradeço de coração, te agradeço, Fernando Rodenbusch, de coração por esse convite maravilhoso que tu me fizeste, viu? Tu sabe que sou um fanzaço teu, né, cara? Te admiro, a tua pessoa, admiro a tua inteligência, um cara que não tem medo de nada, fala aquilo que pensa e não importa lá... Nem tudo isso, né? Não, mas é porque eu tô ao vivo agora, por isso que eu tô falando. Um cara que fala o que pensa e que não tem medo de alguém sofrer com uma verdade tua. Isso eu te admiro muito, é muito importante isso. Vou entrar um olho no meu cisco aqui agora. Teteco é ator, produtor e humorista. Vive das artes cênicas desde 1988, portanto há 33 anos. Se eu disser alguma besteira, tu me acorrege depois, tá? Atuou em mais de 300... Meu Deus do céu! Mais de 300 peças teatrais de humor em várias cidades do nosso estado do Rio Grande do Sul. Criador do personagem Teteco, o palhaço que já esteve em cena para mais de 1 milhão de espectadores em todos esses anos. Perguntas, então, que começo para ti e a tua apresentação. Teteco, quem é o Teteco? Ele tem família, ele tem namorada, ele tem filhos, ele mora onde, o Teteco? Fala um pouquinho de ti aí pra gente. Teteco tem família e uma família maravilhosa, né? A família que faz esse personagem Teteco viver, né? É. Tem uma maravilhosa de uma esposa, tenho 6 filhos... Né? Sou palhaço, mas não sou bobo, eu gosto da brincadeira. Mas não tinha televisão? Não cara, tinha, não, se não, tinha não. Eu não dava muita bola não. Né? Então tenho 10 netos, né? 10 netos, né? E tenho meus genros, tenho 3 genros, tenho... É uma família maravilhosa. Esse pessoal todo trabalha junto contigo? Todos trabalham comigo. Hoje, na verdade, eu trabalho somente com a família, né? Tem um ou dois que não é do sangue, mas eu tenho como filho, como irmão, ou é da família. Todos eles artistas? Todos eles artistas. Começam já, né, nos bastidores, porque dizem que eu conheço. Tu é um cara que já conhece isso e é uma inteligência fora de sério. Circense para teatros de circos, nossa vida não tem aula de teatro. As nossas grandes, que é onde a gente aprende, o velho Teleco me dizia, tu também é um grande professor nessa história, os bastidores são as melhores aulas que tu pode ter. Com certeza. Né? Os bastidores. Vendo os melhores artistas. Né? Nunca querendo fazer aquilo que o Fernando faz, mas tenta copiar aquilo que o Fernando fez de bom. Sabe, Fernando Rodenbusch fez de bom, que tem tantas coisas maravilhosas. Mas nunca queira ser o Fernando Rodenbusch, que aí se dá mal, sabe? Então a minha família é uma família maravilhosa, Fernando. Falou no Teleco, né? De uma certa forma, a tua origem vem lá do Teleco, né? Fernando, eu fui um cara que eu entrei, eu não conhecia circo, eu não conhecia teatro, eu não conhecia parque. Eu sou do interior, lá do fundo do interior, com muito orgulho, né? Qual é a cidade? Lá, eu nasci em Palmares, morei muito tempo em Mostarda, sabe? E desde pequeno trabalhando só em lavoura, em cebola. Eu com 12 anos eu trabalhava dentro de lavouras de arroz, sabe? Isso eu garanto que o pessoal não sabe. Não sabe, não sabe nessa minha história. Então, cara, eu vim de uma família muito pobre, porque tem gente que eu vim de uma família humilde com vergonha de ser pobre. Humilde é uma coisa, pobreza é pobreza e não pode escapar daquilo ali, sabe? Então eu vim de uma família muito pobre, a gente foi obrigado a trabalhar desde cedo. Então eu não tive eu não tenho estudo, cara, eu estudei até a sexta série, velho. O estudo que eu tenho hoje é o meu mundo de circo, né? A vida me ensinou tudo que hoje eu sou e tudo que hoje eu tenho. Foi a vida que me ensinou, que eu tenho quase nada, né? Então não é muita coisa, né? Então, mas tudo que eu aprendi foi o mundão que me ensinou, cara.
Tem uma pergunta aqui do Inácio Klein, daí mais ou menos dentro disso. Tu é parente do saudoso Teleco? Não, cara. Todo mundo me chama de filho do Teleco. Todos. Isso quer deixar explicado pra todos, que é um orgulho pra mim, é um orgulho ser chamado filho do Teleco. Né? Mas que, na verdade, é a minha esposa é a filha do Teleco, sabe? E todos me têm como eu ser o filho do Teleco. Mas não tem nada, nada. A única coisa que ele me deu foi a filha dele. Ele deu a filha pra ti. Deu a filha pra mim. Mas todos. Ah, o teu pai, eu vi o teu pai. Eu conheci teu pai lá em 70, em 2. Ah, o teu pai eu conheci em 86. Teu pai eu conheci lá em... Cara, então, mas eu nunca digo que não, porque pra mim foi um pai. Foi um pai. Não deixa de ter sido um pai. Foi tudo onde eu aprendi, onde o Teteco nasceu, onde eu aprendi a conversar, aprendi a... Não que o meu pai não tinha me dado a educação, né? Tu cuida com as palavras, tá, porque às vezes ele se emociona. Ele chora, coitado. Pô, desculpa, né? Pablito se emociona de vez em quando ali e tal. Pablito, não, calma, Pablito. Tá, calma, vou parar de falar. Tranquilo, Pablito. Pablito. A câmera para mim. Agora ele tomou uma aguinha, agora ele vai tomar uma água para melhorar. Ai, ele tomou uma aguinha e melhora. Aí, ó. Pablito, calma. Aí, com gás ele quer ainda. É nojento, viu, né? Não, para ele tem que ser com gás. Não é qualquer aguinha que ele toma, não. Me fala um pouco desse nome Teteco. Como é que nasceu o nome Teteco? Cara, porque a primeira cidade que o Teteco pintou a cara foi aonde hoje eu tô, em Estância Velha. Pela primeira vez. Porque o Teleco sempre dizia, o palhaço tem que ser da casa, o elenco vai embora, mas se o palhaço ficar com uma, duas pessoas dentro do circo, o circo funciona. E sempre tinha aquela história, não querendo falar mal dos outros artistas que trabalharam com a gente, os outros palhaços que trabalhou no circo, muito até o Teleco, ao contrário. Que é muito ao contrário, sempre, né? Trabalhava, o Fernando pegava na praça os palhaços, a primeira coisa que, ó, se não me aumentar meu salário, eu não vou ficar. Tava pego na praça, sabia que se fosse embora, a praça caía e o Teleco não tinha sangue no olho, né? Era com ele, era então tu vai. Aí vinha outro pinta cara, vinha outro, até que o Teleco chegou e disse, ó, a partir de agora tu não quero mais me incomodar com palhaço. Vai ser tu. Cara, mas como que eu vou ser palhaço? Não tenho nada, não tenho nada. Diz ele, tu que pensa que não tem. E ninguém vai te ensinar. Porque na verdade, Fernando, eu nunca vi um palhaço pintar cara e trabalhar perto de mim. Eu nunca vi. Tudo que hoje eu faço foi Deus que me deu. É um dom que Deus me deu. Porque eu podia, eu vi o teu palhaço trabalhar, eu vou copiar, porque é bom. Aí eu vi o outro fulano fazer palhaço, vou copiar. Não, eu entrei e nunca vi um palhaço nenhum trabalhar. Mas sabe? Nem assim, o Carequinha na tua infância, palhaço lá de longe. Sim, tal, não, isso aí, mas era muito pouca televisão. Pobre não vê televisão, pobre trabalhava, não tinha Carequinha lá do tempo de que, né, que tinha que. Na época a gente não tinha Carequinha esse Carequinha é tempo. Do meu tempo, né? Não é. Tu não é tão velho assim, não. Então a gente não tinha esse tempo, sabe, Fê? A gente não tinha esse tempo de estar vendo coisa. Eu não tinha nada de estudo, eu não tinha nada de ver televisão. Ou era trabalhar ou não trabalhar, né, cara? Então, tudo que eu aprendi foi no circo, até a Teleco. Tá? E eles me ensinaram. Vamos para as perguntas também aqui. Olha só, tem umas perguntas bem legais aqui. O Joe, que é do grupo de teatro lá do Núcleo de Artes Cênicas Paranóia, pergunta: qual é o legado que o Teteco pretende deixar? Qual é o legado? O que ele quer deixar para o mundo? Além de toda essa alegria que tu faz. Cara, pessoal, eu quero deixar uma boa impressão que o palhaço, porque, pô. Há muito tempo atrás o palhaço era bandido, né, velho? O que quiseram botar na cabeça das crianças que os palhaços eram... Até filme, né? Até filme, velho. Pô, tentaram estragar, queimar nossa imagem, sabe? E nós pintamos a cara somente pra levar alegria, sabe? Verdade. Isso aí que eu quero deixar no mundo como o Teleco deixou. Tu sabe que tem uma coisa que eu não gosto, Teteco. Que é aquelas bocas de palhaço. Sim, que sim. Eles botam nos parques de diversões, botam um palhaço, desenham um palhaço, põe uma boca lá, um furo lá, e os caras pegam as bolinhas, ensinam as crianças a tirar na boca do palhaço. Mas o que, que é isso, cara? Não faça isso, papai e mamãe, não faz isso, pelo amor de Deus. Vai então, atirar, cara, na boca do palhaço. Que então isso? Eu quero. É coisa assim. Então eu quero deixar uma imagem maravilhosa, cara. Quando eu for desse mundo pro outro, eu quero deixar só coisas boas, maravilhosas,
O mágico e palhaço Lagartixa, Felipe. Conheço o Felipão. Duas perguntas. Abração, ele mandou. Abração, segurinha, que eu adoro. Deve estar na nossa audiência. Com certeza, agora. Com certeza. O palhaço disfarça a sua própria dor? Com certeza, né? Isso aqui, essa pintura, tudo aqui, ele tapa muita dor. Ele disfarça. O cara. A prova é que quando eu perdi meu pai. Que era a coisa que eu mais amei na minha vida, não dizendo que eu não amo a minha mãe, que é tudo pra mim na minha Sim. vida. Cara, quando eu perdi o meu pai, eu tava levando o Teteco Baita Macho, tá? Uma comédia. Quando eu fui entrar Teteco, em... O Baita Macho. Jura que é, né? Cara, quando eu fui entrar em cena, o telefone tocou, faltando 5 minutos pra começar o espetáculo. O telefone tocou e disse, teu pai morreu. Tiago, o circo lotado, cara, lotado. Pelo amor circo, de o Deus. O circo bufando, gente, com 600 pessoas, né, cara? E, aqui, e daí, Teteco? Cara, que e aqui, faz, me deu mole, desespero, né? me deu desespero. Mas eu não podia apresentar, o Teteco, o Vanderlei podia. Eu achava que o Vanderlei não podia apresentar aquela tristeza daquele palhaço que... Todo mundo estava esperando uma grande alegria e eu entrar em cena chorando. Eu achava que Deus tinha que me dar uma força maior e foi onde eu consegui. Me peguei no personagem, sabe? Sim. Como se fosse um outro ser humano na minha vida, sabe? Uma coisa divina de Deus, sabe? Eu entrava em cena, entrei em cena, o público aplaudiu, eu levei a metade da comédia, a metade não, aí deu um intervalo, eu ia, chorava, Fernando. Aquilo pra mim parece que o mundo ia acabar. É. Tinha que, olha, a tua hora, eu voltava, sabe? Mas pra isso Deus bota a gente no mundo, cara. O teatro pra é a gente aquele, ter essa força. Ser aquilo que não se é. Ser aquilo que não se é, sabe? Parece que Deus dá um dom pra ti de. Aí na mesma hora, sabe o que eu me lembrava da palavra do meu pai? Filho, quando o pai morreu, tu tiver num espetáculo. Porque a gente sempre, a gente nasceu assim, ó, a gente foi criado, sabe? Não escuta rádios, 1 ou 2 meses. Sabe? Eu sou do tempo de não escutar rádio quando, né, era luto, sabe? Sim. E aí o meu pai sempre dizia, meu filho, quando o pai morrer, que o pai tinha um carinho grande por mim, enorme, sabe, cara? Meu pai usava minhas camisetas de Teteco, a mãe tinha de tira, pelo amor de Deus, eu quero lavar isso aí, sabe? Boa, então boa. Ele se orgulhava de onde ele, eu tava na camiseta, ele se orgulhava apresentar eu, sabe? Então, aí ele disse, quando eu morrer, filho, tu vai estar num espetáculo, eu tenho certeza que tu vai estar num show, mas tu não para, porque aquilo ali, tu não tá numa diversão, tu tá numa profissão, sabe? Eu não tô ali me divertindo. É uma profissão, né, minha, né? Então mas é difícil. É horrível. Olha só, o ex-vereador e ex-secretário de Cultura de Novo Hamburgo, Carlos Fink. Eu entendo que uma sociedade inicia sua formação cultural na família e na escola. Quais os projetos que tem de execução? Agora tá meio complicado, né? Mas o que, que a gente pode fazer para a família e para a escola? Como o Teatro Teteco, com o teu trabalho, Novo Hamburgo, Estância Velha e tal. Aliás, tu tá morando em Estância Velha. Tô morando em Estância Velha. Por que não tá morando em Novo Hamburgo? Não tem eu não lugar? Achei um espaço ali, um cara. Espaço não aqui. Achei um espaço dentro de Novo Hamburgo. Cidade que o velho Teleco, cara, se tu falasse, podia falar da mãe dele, do pai dele, falasse da cidade de Novo Hamburgo, o velho se botava em ti, velho. Nesses cadeiras de roda, eu era capaz dele levantar e se botar em ti. Sério? Tá, cara, o cidade de Novo Hamburgo era tudo pro velho. Sempre foi tudo pro velho. Cidade de Novo Hamburgo, em todo lugar que o velho tinha, ele batia no peito. Eu sou de Novo Hamburgo, tenho orgulho de Novo Hamburgo. O velho tinha orgulho de Novo Hamburgo. É um sentimento que a gente tem, não estou falando em política nenhuma, porque não estou aqui para falar da prefeita de Novo Hamburgo, não estou aqui para falar do prefeito de Estância, de Itaquara, de Parobé, a gente está aqui numa conversa. Mas deveria olhar mais com carinho. Não custa, não custa. Tu acha que o circo... Por consideração, nem pelo respeito, mas por consideração do tempo que a gente vive aqui na... A gente vive há 40 anos, vai fazer 50 anos agora, homem. É. Vivendo só na nossa região. A gente não quer enriquecer, porque enriquecer ninguém enriquece. A gente não quer enriquecer, a gente não quer ficar milionário, porque se não ficamos em 40 anos, a gente não fica mais. Mas a gente quer reconhecimento, somente reconhecimento. Somente isso. Uma palavra, Fernando, uma palavra boa pra gente vale mais do que dinheiro. Um abraço carinhoso. O que é que tu tá precisando? O que é que eu posso te ajudar? Eu sozinho não posso, mas vou tentar te ajudar.
Com vocês, a partir de agora, Felipe Hoff. Se eu falar Felipe Hoff, de repente até você não conhece o nome. Agora, se eu disser Palhaço Lagartixa! Ei! Eita! Aqui no programa tá! Você tá aí, tá em casa! Tá em casa! Esse programa hoje vai ser uma palhaçada, Felipe. Vai ser uma palhaçada, hein? Tu não acha? Eu acho que vai ser. É. Vamos falar um pouquinho do Felipe. Felipe é natural de Novo Hamburgo, tem 26 anos de idade. Ô, Felipe, 26 já. É, 26 é o Felipe, o Lagartixa tem apenas 10. 10? É novinho! Eu te conheci quando tu tinha uns 15 anos, mais ou menos. 10, 15. Dos quais, olha só, 16 são dedicados à arte circense, tanto no Malabares quanto com o Palhaço Lagartixa. Sua trajetória iniciou com a influência do seu pai, o Palhaço Chima. Teu pai era palhaço, palhaço, cara. Ele fazia as pessoas sorrirem também. O meu pai era o Palhaço Chimarrão. Nossa, essa eu não sabia. Essa é uma novidade, ó. Ao longo do tempo, foi aprimorando a carreira com cursos de palhaçaria. Como recurso extra para criações de cenas, Felipe dedica-se à arte de malabarismo e mágicas. Olha, eu acho muito interessante isso e a gente vai conversar, obviamente, né, Felipe? Um palhaço que faz malabares a gente conhece. Agora, mágico palhaço são poucos, não são muitos, não, né? Então, olha só. Atualmente tem o seu personagem, o Palhaço Lagartixa, atuando em circos, programas de TV, teatros, escolas, eventos corporativos e festas. Cara, eu vou começar não com uma pergunta, mas com um grande elogio para ti, de um grande palhaço, na verdade. Teteco tá te mandando assim, ó. Felipe faz um ótimo, um excelente trabalho, é um grande palhaço. Teteco te mandando aquele elogio logo de saída. Já começa bem o programa, não começa? Começa excelente. Teteco é um nosso amigão, um coração muito grande para a família do Teteco, né? Sempre fui fã, né, do Circo Teatro, né? Que é um circo diferente, é um circo diferenciado. E para mim é uma honra ter, logo de partida aqui no programa, ter esse elogio, né? Então, e aí quem dera ainda eu conseguir trabalhar com o Teteco. Eu já fiz mágica no circo dele. Tá? Sério? Já fiz mágica, sim. Agora, trabalhar com o Teteco não fiz ainda, mas a gente vai trabalhar juntos. Eu tava olhando aqui, tem sempre o Palhaço Lagartixa atuando em circos, programas de TV, teatros, escola, eventos corporativos. Paramos, né? Não deu muito. O que que nós estamos fazendo da vida? Como é que tu tá sobrevivendo, Lagartixa? Como todo mundo, o que a gente faz? A gente tem que se reinventar, não é verdade? Então, eu fui para a internet, não é verdade? A internet é uma ferramenta muito gostosa de se utilizar e a gente fica na segurança de casa. Então, eu comecei a fazer traduções de letras de músicas, está lá no Instagram. Eu também comecei a fazer, criei uma página, o Senhor Galartixa. Dá uma ajeitadinha ali no microfone, que ele virou para dentro esse microfone. É isso aí. Ele quer ver meu peitinho. Agora tá saindo o som aí? Tá ouvindo? Tá ouvindo em casa? Manda um alô pra gente aqui. Se não tiver ouvindo é porque tem que lavar as orelhas também. É verdade, né? É importante. Então a gente tá se reinventando, né, Ferdinando? Aí eu me reinventei, mas eu optei por não ir pra internet. Não? Eu não fui. Não, live e não sei mais o que. Nossa, como é que tu vai trabalhar? Por exemplo, a minha área de teatro, cinema, curta de cinema e coisa, até dá pra fazer, legal. Agora, na área de teatro, cara, como é complicado. A gente precisa do tete-a-tete, aquele olho no olho, aquela coisa assim, né? A gente precisa muito porque, né? Enfim, a arte, ela vive disso, ela vive de emoção, de carisma, de empatia. A gente precisa aquele olhar da criança, a gente precisa daquele abraço. E no final, receber assim, nossa, muito bom o teu trabalho, né? Isso alimenta o artista, vale muito mais do que qualquer dinheiro. É muito bom ter esse contato. Só que, claro, infelizmente, para que a gente consiga depois, né, ter isso de volta, a gente precisa se cuidar, né, Fernando? Já. Eu conheci um rapaz há algum tempo atrás, tá? Deve fazer uns 10 anos, mais ou menos, eu conheci um rapaz. Você ainda lembra? Lembro, numa escola, um tal de Felipe, um menino que participou de um festival de talentos da escola. E eu tava trabalhando como jurado naquele festival. Eu achei muito. Só um pouquinho pra ver.
limpar meus óculos. Embaçou? Aqui, embaçou, entrou um olho no meu cisco aqui. Ai, agora. Ai, meu Deus do céu. E eu conheci esse Felipe lá fazendo mágicas, cara. E eu gostei muito dele. Eu disse, pá, esse cara tem futuro, cara. E hoje, esse cara tá aqui na minha frente. Então, eu quero te dizer que eu tenho muito orgulho de ter te conhecido lá na Escola Cinecista, aqui em Novo Hamburgo, de tu ter feito mágicas. Eu queria saber da tua trajetória. Como é que tu... Assim, o pai, palhaço, tudo bem. Mas por que... mágica, porque a magia te chamou a atenção naquela época já, e como é que foi essa trajetória de mágico e que se transformou em palhaço e que se transformou em malabarista e se transformou nesse empresário de uma certa forma, produtor cultural também, que tu precisou viver e correu até, já vai chegar para os circos da vida também. Exatamente. Conta um pouquinho dessa trajetória. Enfim, sabe, Ferdinando, nasceu comigo isso. Acho que a gente, quando a gente era artista... É um dom? A gente tem um dom. Quando a gente é artista, a gente estuda, claro, para ser artista, mas eu acho que a gente nasce artista, né? A gente gosta de estar ali, a gente gosta de ver, estudar, e, enfim. Então, eu desde criança, eu lembro até hoje o primeiro circo que meu pai me levou, foi o Beto Carreiro. Né? Extinto o circo do Beto Carreiro, que infelizmente agora não existe mais. Então, o meu papai, ele me levou para ver o circo do Beto Carreiro. E, rapaz do céu, me apaixonei, rapaz. Foi muito bom. Beto Carreiro! Beto Carreiro era muito, muito legal, muito legal. Então, a partir dali, eu ficava olhando assim. Eu ficava olhando e falei, eu quero ser aquilo lá, quero ser aquilo lá. E aí eu fui em casa e a lona do circo do Beto Carreiro, ela é vermelha. A lona vermelha. Vermelha, exatamente. Vermelha de vergonha, não é? Não, não. Não, ela era vermelha porque, enfim, destacava, assim, era muito lindo o circo, muito bonito. E aí eu tinha um cobertor que o meu irmão ganhou numa viagem da TAM. E ele era vermelho. O que eu fiz? Eu peguei uma bacia, meu pai comprou pra mim um chapeléu do Beto Carreiro. E aí eu coloquei um balde no chão, o cobertor por cima, tá? O chapéu em cima e formei o meu primeiro circo. No circo do Beto Carreiro. Sério, cara? E ali eu brincava, imaginava e ficava pensando assim, bom, por enquanto eu não sei nada ainda, mas eu vou aprender, eu quero aprender. E no passar dos anos eu fui conhecendo pessoas de circo, né, fazendo amizades, mas o meu primeiro contato assim, como artista, quando eu fui aprender realmente algo do circo, algo da arte, foi através da Igreja Evangélica aqui de Novo Hamburgo, agora me fugiu o nome, mas ela tinha o Paralelo Arte de Rua. É da Igreja Ministério Batista Cristo é a Vida, agora eu lembrei. Paralelo Arte de Rua, que fazia trabalhos, ensinava teatro e ensinava também malabarismo. Eu fui só por causa do malabarismo. Mas aí sim, comecei a entrar no mundo do teatro, né? Eu não conhecia, conhecia, mas não me despertava tanto interesse ainda, né? Eu gostava muito do circo, mas enfim, eu vi que dentro do teatro eu também tenho muitas possibilidades para usar dentro do circo, como as expressões faciais, as expressões corporais, projeção de voz e muitas outras coisas. Então, foi muito importante para mim esse primeiro contato, porque eu comecei a fazer amizades realmente em circos, aí eu ia para ensaiar, para treinar e gostava demais, né? Então, essa é um pouquinho da minha trajetória, assim, né? Começando no circo. E aí, depois, conheci mágicos, que nem o tio Tony, né? O falecido tio Tony, né? Ah, tu chegou a trabalhar com ele também? Nós trabalhamos juntos, eu tive essa baita oportunidade, agradeço muito a Rita, que deve estar nos assistindo, um coração pra ela, porque eu gosto muito da família deles. E então, sim, aí eu entrei em contato com o tio Tony, na verdade eu não entrei em contato com ele, eu fui através de um mágico aqui que me levou pra lá, né? O mágico Mikael, acho que ele veio aqui no programa. Sim. E aí ele me ensinou algumas mágicas, enfim, e em troca eu trabalhava pra ele no salão, né? A gente fazia, sabe, permuta, assim, era bem legal. E, claro, também me dava um salário, mas não era nada, assim, extraordinário, mas eu gostava muito de estar com eles. Nossa, já tava dentro da área, né? Já tava trabalhando. Tava muito feliz, assim. Muito. Ele tinha um programa de televisão também em Porto Alegre,
Pode falar o nome? Pode, claro. Na TV Urbana, eles tinham um programa, é o Mundo Mágico do Tio Tony. Então, o meu primeiro contato com a televisão foi ali também, com o Tio Tony. E aí eu não fazia mágicas, eu fazia esquetes com ele, né? Tu tinha quantos anos nessa época, Felipe? Eu acho que foi naquela época que tu me conhecesse no Cenecista, né? Acho que eram uns 16, 17 anos. 16, 17. Há 10 anos atrás, mas. E tu era jurado lá, né? Eu era jurado. Tu recebeu aqueles 100 reais que a gente combinou? Jurado e sacramentado. Os 100 reais aquele? Ah, sim! Ah, aquele que tu ficou de mim. Ah, tá bom. Não tô cobrando nada disso, muito pelo contrário. E o circo, como é que entrou? Tu andas voando de galho em galho, né? Começou a ir pro circo Partage, se eu não me engano o nome, né? Isso. Esse é o circo oficial que tu trabalha. Esse é o circo oficial. Claro, eu passei por alguns circos, assim, por experiência. Não fui contratado por eles, mas por experiência, eu gostava tanto. Quando chegava em circo Novo Hamburgo, eu quero, deixa eu entrar, deixa eu trabalhar, né? Deixa eu mostrar o que eu sei fazer. Me ensina! E aí foi assim. Só que o Partage mesmo foi realmente quem mais me acolheu, né? E eles eram ainda empregados de outro circo, na verdade. Eles não é uma família de Blumenau, né? Eu amo eles demais. Eu tava lá agora um pouquinho com eles. Eles me trouxeram pra cá. Oh, então, coisa boa. É uma coisa assim, muito, muito incrível, sabe? Eu nunca imaginei assim, de realmente poder estar com eles assim, porque, enfim, a magia do circo ela acontece, né? No picadeiro ali e tudo mais, mas por trás é um trabalho bem árduo. Né? Tem bem todo, puxado, bem né? Bem puxado. Principalmente quando muda muito de cidade, vai pra lá e bate. Quando eu estive aqui em Novo Hamburgo, fui lá conhecer o Circo Partage, fazer uma reportagem pro programa atrás. Tu tava lá batendo estaca também, botando, levantando Felipe, lona. O Felipe tava lá, tava lá todo sujinho. É impressionante isso. É a tua segunda família. É minha segunda família, é verdade. Ô, Fernando, peraí. Não. Tô sentindo coisas estranhas aqui do lado. Do lado? Quem tá aqui? Pablito! Pablito! Tu fala português ou só espanhol? Eu sou espanhol. Pablito, tienes um copo? Como se diz em espanhol? Copito! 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 Copito d'água. Eu cansei de dar entrevista pro Ferdinando. Ah. Vou ler jornal. Ah, vai ler jornal agora? Ler jornal. Não, mas eu tenho perguntas aqui pra te fazer, rapaz. Ah, então a Edith Herrera, professora de dança, pergunta: como tem sobrevivido nesses tempos difíceis? Olha, eu tô no lives estado... tu já disse, né? Você sabe qual estado que eu tô? Rio Grande do Sul. Estado de miséria, papai. Meu Deus do céu. Do estado que tu tá, ó. A gente tá se reinventando, Edith. Eu comecei a gravar vídeos para aniversários, né? Fazendo vídeos parabenizando as pessoas, aniversários, casamentos, 15 anos, né? Muitas e muitas outras festas. Então, é uma forma de se virar, enfim. Qual foi o teu melhor momento na carreira e o pior momento da carreira? O melhor e o pior. Quem pergunta é o Josiel da Silva. Tu sabe quem é Josiel da Silva Josiel, Silva? Josiel. Palhaço Timbinha! O melhor momento é quando eu tive a oportunidade de ser um artista convidado a participar do programa do Ratinho no SBT. Ali, pra mim, foi assim, um auge, uma conquista. Né? A gente sempre trabalha pra... Eu digo que eu não trabalho pra ser famoso, né? Mas ela não adianta, ela vem. Não, brincadeira. Esse reconhecimento, né? Esse reconhecimento que a gente busca, enfim, levar alegria às pessoas, enfim. Então, pra mim, o melhor momento da carreira... E o Ratinho dá muita oportunidade pro pessoal do circo, né? Ele continua... Tu estivesse duas vezes lá? Três vezes. Isso. E existe alguma possibilidade de retornar qualquer hora dessas aí? Existe. Mas agora, como nós temos esse maldito problema, essa pedra da pandemia. Então... Mas ele tá sempre dando apoio ao pessoal
pessoal do circo, sim, eu acompanho. Principalmente nessa pandemia. É. Ele fez um quadro agora todas as quartas-feiras à noite. Isso, é verdade. Quem é o melhor artista de circo? Então o pessoal vai lá, vota, né? E aí escolhe o melhor artista. Já participaram categorias de malabares, de contorção. Deixa eu ver mais, eu não me lembro mais porque eu não estou assistindo. E o pior momento, qual foi? O meu pior momento, eu acho que foi agora recentemente, né? Com a perda do meu irmão, né? O Felipe perdeu o irmão dele com a Covid. Então, o Lagartixa teve que entrar em ação, mesmo com uma dor no coração. Rimou, dói, né? Dói eita. Bastante. Mas o que vai doer agora, Pablito! Ele precisa de água, Pablito! Precisa de água! Aqui está! Ah, copo vazio? Porque eu vou ler jornal e tomar água. Aí a água. Vai ler jornal e tomar água junto. Não acabou a entrevista? Não acabou não. Daqui a pouco vem vocês a pipoca. Nós vamos pro intervalo ou vamos fazer uma mágica primeiro? Podemos fazer mágica? Vai ter mágica? O que tu vai fazer? Vai tomar água? Tu não é mágico? Eu sou magilhaço, então. Magilhaço, olha aí. Opa. Olha só. Mas tá todo furado esse jornal, cara. Tá furadinho. Olha ali. Olha só, tá bom. Temos tempo ainda? Temos. Vou folhear até amanhã, então. Olha aí, rapaz. Olha todo furado o jornal. O que adianta o jornal furado, cara? Calma. Vamos lá. Deixa eu pegar água. Vai tomar água, então? E vou colocar no jornal. Hã? Olha lá. E é com gás, hein, pessoal? Tá achando que essa vai vir? Olha aí, ó. Vai pular com gás. Atenção. Ai, molhou. Tem água no jornal, falei. Tem água. Tá. Ai, meu Deus do céu. Água no opa, jornal. Agora não molhou, viu? Opa. Ué? Tony, cadê a água, Tony? Olha lá, presta atenção. Não pisquem. Não pisquem. Meu Deus. Não pisquem. O jornal é furado. Ó, o Rodrigão falou que era pra botar fogo, mas é melhor botar pra secar agora. Ô, Rodrigão, tá aí ainda? Atenção. Ih, olha lá. É que derramou um caramba. Pouquinho. Caramba. Uma salva de palmas, aí, boa! Tipo de mágica que... Nossa, eu não consigo entender, tem mágica que eu não consigo entender, eu sou meio burrinho nessas coisas. Assim, nem eu também não entendo. É? A gente vai para um rápido intervalo e volta em seguidinha com mais programa, tá? Gibt's irgendwas zum Fall?
Timbinha nasceu no circo. Olha só, ele não nasceu no hospital, não nasceu de parteira. Nasceu de parteira, Timbinha? Nasci. Nasceu de parteira, que nem eu. É. Por que palhaço nasce de parteira? Sim, nasce... Eu não sei. Nasceu no circo em 1961, em Porto Alegre. O circo era de seu pai. O Inho Zeca. Inho Zeca. Meu pai falava, descobri isso hoje, Timbinha. Ah, é? Meu pai falava do Inho Zeca. Cara. É verdade, Inho Zeca, velho, foi... Ih, olha aí. Radialista, cara. Né? Radialista, que nem radialista, meu pai. Que nem o vosso pai, é, exatamente. Humorista caipira, muito conhecido na época. Timbinha veio do Hospital Santa Casa para o circo, trazido por sua mãe. Dormindo em um barraca... Com um assoalho feito de serragem, aos 4 anos, o Timbinha já fazia as primeiras aparições do picadeiro, fazendo um número de equilíbrio com seu tio. Tu lembra como era o nome do tio? É Luciano. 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 Era Inho Zeca e Luciano, então. É, não, o Inho Zeca, né, que o meu pai era José da Silva, né? José da Silva. José da Silva. E o meu tio Luciano... Tinha um apelido parecido com o nome. Ah. Paulinho. Muito parecido. É igual. É, igualzinho, né? Soa igual, né? Soa assim, né? Rola, rola, atirador de facas. Ah, eu fui isso também. Cara! Uhum. Tu atirava a faca? Hoje eu só boto a faca no churrasco. Né? E tu acertava? Ah. Quer dizer, errava sempre? Rapaz, eu era muito ruim de faca. É? Eles botavam a mulher lá, eu nunca consegui matar a mocreia. Não, eu não caminhar no arame. Ah, filho. Aramista? É? Meu Deus. Foi muito bom nisso. E uma série de talentos circenses. Timbinha produziu e aos 11 anos se pintou pela primeira vez e fez um palhaço sendo escada para o seu irmão. O que, que é ser um escada, pô? Ah, o escada não é pra ter pra ir em cima, entendeu? Não, porque às vezes o cara fala, né, ô Pablito? Não. Ah, o outro vai ser meu escada. Eu falei pro Pablito isso aí uma vez. Ô, Pablito, pode ser meu escada? Diz, não, parece qualquer... Trepar em mim, não, não é isso. Escada é, é aquele que auxilia na hora da piada. Aquele que na era da esquete, deixa da piada. Da deixa da piada. Tem a esquete, né, precisa ter uma parceria, uma dupla de palhaço. Sim. Um... É o clon e o outro é o escada. Um é o banana e o outro é o batata. É, mais ou menos isso. Então já começou assim. Mas olha-te, ele era um apaixonado pelas esquetes de palhaço e monociclo. Monociclo é aquela bicicleta de uma roda só, isso? É. Vai ter hoje aqui? Ah, vamos ver se a gente dá umas voltinhas hoje. Coisa boa. Cresceu e estudava onde o circo ia, ficando no máximo um mês em cada escola. Foi assim até o terceiro ano do fundamental. Seu pai comprou uma casa em Porto Alegre e levou sua família deixando o circo. Oh, aí teu pai abandonou o circo. Não, foi uma pausa. Uma pausa? Uma pausa. Que uma pausa pai... dramática. Dramática. Não, é o circo na época que... Pablito, o que é uma pausa dramática, Pablito? Pelo que sim. Pelo que não. Sim. Faz uma pausa dramática para nós. Timinha, isso é uma pausa dramática, Timinha. Isso é uma pausa dramática. E tem concentração, porque tu pode escorregar. Sim. Pode escorregar na pausa. Desculpa, Pablito, desculpa. Timbinha ficou 6 anos na casa e então projetou o estudo sem falhar. Timbinha serviu o quartel... Claro, aos 19 anos foi trabalhar em outro circo e foi visto pelo palhaço Tampinha, que tinha um programa na TV Pampa nos anos 80. Eu lembro, palhaço Tampinha. É. Daí o Timbinha foi convidado para trabalhar no programa fazendo esquetes e palhaçada. Vamos dar uma pausa aqui, para aí. Tu estudava, como é que era estudar um mês em cada cidade, cara? Era um problema. Isso é complicado. É. Né? Porque assim, ó, a gente chegava numa escola... num certo município, né? Aqui, a gente estava do Rio Grande do Sul, começou a subir, indo para Santa Catarina nesse período. E quando saiu do Rio Grande do Sul, que entrou para Santa Catarina, aí eu estudava aquilo que eu já tinha estudado no ano passado.
Porque tava, tinha cidades que estavam mais atrasado o ensino, né? Então aquilo era, complicava bastante. Até aí tudo bem. O pior é quando tu chegava numa cidade que... E tinha isso. E tinha o que já estava avançado e aí o nego se perdia, né? Pá. Se perdia na jogada. Mas fez parte da minha vida. E foi, o quartel, foi bom. Hein? Como é que é servir no quartel? Como é que é um palhaço no quartel? Ainda bem que nessa hora aí eu dizia, vai Josiel. Vai Josiel. Boa, né? Qual era o teu nome de palhaço, de soldado? Josiel. Josiel. Porque o cara chegou e disse assim, lá o que faz, né? O alistamento. No alistamento, lá o capitão, né? Chegou, e, Josiel da Silva, diz ele. Mas Silva tem uns 300 aqui. Já tinha um soldado que era da Silva, tinha um Silva Silva, e aí... E tinha o Silva. Tinha um que era que era tenente Silva. Bah. E aí dizia, não, tem que ser Josiel, que Josiel é mais raro, né? É um nome mais difícil de achar. Mas... E o Palhaço Tampinha, como foi trabalhar com ele? Foi muito bom. Foi uma experiência muito boa. Foi no período ali dos meus 20 anos, 21, 22 anos. A gente fazia bastante show, bastante apresentação, né? E foi uma escola também, né? E a televisão foi maravilhoso, né? Era muito bom. Televisão sempre legal, é, né? Muito gostoso. E os esquetes circenses que... Exatamente. Aí se aprende muito, que, né? Que o Tampinha era um apresentador. Era como o Pirulito. Sim. Né? Apresentador. Né? Então ele precisava, como ele, quando ele foi montar, na época, a TV Pampa, Porto Alegre, Rio Grande do Sul, transmitia aos domingos o programa do Silvio Santos. Porque o Silvio Santos não tinha um SBT aqui. Aqui, no Sul. E aí o Silvio Santos comprou a extinta TV Tupi, canal que era, já era o Canal 5, comprou aquela e botou o SBT para lá. Quer dizer, que saiu o programa do Silvio Santos, que ocupava o domingo inteiro naquela época, né? O Silvio começava às 10 da manhã e ia até às 6 da tarde, né? Ia longe lá com isso. E o Tampinha ganhou esse horário para fazer um programa. Aí ele disse, bom, agora eu preciso montar a minha equipe. E quando ele me conheceu, ele me propôs. Aí eu digo, tá, então eu vou levar o meu irmão, porque eu tenho um outro irmão que também é palhaço. Sério? Essa família assim, mas tá cheia de palhaço. E aí eu convidei o meu irmão, que por sinal era meu irmão mais velho, este cujo que me colocou a primeira vez, com 11 anos de palhaço junto com ele. Que ele, tinha um palhaço que não morava no circo. Entre nós. E aí, ele vinha e às vezes ele não vinha. Ah. E aí chegou no dia do espetáculo do circo, o meu irmão base e o era Cebolinha, não é esse Cebolinha que nós conhecemos não, agora. Não. Aí ele disse, o Cebolinha não veio, e aí, como é que eu vou trabalhar sozinho? E aí... Surgiu. Eu cheguei, o Josiel, né? Josiel, bem gurizinho lá, disse... Eu faço tudo isso aí contigo. Quem tu não sabe nada? Eu sei. Como é que tu sabe? Eu sei tudo. Porque, claro, eu gostava tanto que eu ficava assistindo e aprendia. Eu sabia. Eu dizia, mas tu sabe a... Sei. Então, passava ali, né, um bate... Né? Ah, né, tudo. Foi lá e me maquiou, me pintou. Vambora. Uai, daí eu comecei com o Choró. E quando... É um palhaço, meu irmão era Choró. E aí ele, quando eu tava, fui convidado, ele disse, precisa de um parceiro, uma dupla de palhaço. Daí eu disse, eu tenho meu irmão que tá parado, busca. Aí eu levei meu irmão para lá e foi o Choró. Só que na época o Tampinha achou que Timbinha poderia confundir com Tampinha. Sim. Bobagem, né? Bobagem. Mas na cabeça dele, aí ele disse, não, vamos botar outro nome. E aí eu fiz essa temporada de televisão com o palhaço Bombom. Bombom. Ah, nada a ver. Como eu era bonitinho, gostosinho, né? Ah, era, né? Aí então ficou Palhaço Bombom e Choró e Bombom por aquela temporada de televisão. Quando acabou o programa e tudo, eu voltei a ser o Timbinha de novo. E voltei pro circo, viajei muito no circo. Bom, daí, não sei se foi daí, mas aqui, ó. Casou com Eliana... que aprendeu tudo também de monociclo, trabalharam em vários circos pelo Rio Grande do Sul, criou o grupo Os Carambolas, com ele, a Eliana, seu irmão e esposa, então, e participa há
Nossa, quase 20 anos com a turma do Pirulito, que eu não conheço. Mais de 20 anos, mais hein? Mais de 20 anos, hein? Meu Deus do céu, que parceria. Coisa boa, né? Tá, mas eu quero saber como é que tu encontrou a Eliana. Aliás, a Eliana tá aqui, né? Tá ali, tá. Ela não me deixou te abandona, não te deixou sozinha. Não. Né? É que eu sou muito bonito. Ela tem medo de te perder. Não, a Eliana é assim. A Eliana eu conheci quando meu pai, o Nhozeca, tinha circo. Sim. Todos os anos ele viajava o circo pra cá, pra lá. Quando chegava próximo ao Natal, fim de ano, ele vinha pra Viamão. E montava o circo num terreno que tinha aos fundos da casa da Eliana. Da Eliana. E a Eliana era pequena. Mas como todos os anos vinha pra ali. Até que quando o meu pai vendeu o circo, parou no que... Ah, agora não vou ter mais circo, vou ficar só trabalhando na rádio e não quero ele mais... Ele era radialista. Ele também era radialista. Tinha um programa muito, muito conhecido aqui na Rádio Real em Canoas. Foi, né? Não que ele já começou a Rádio Itaí, Difusora, mas as últimas programas de rádio que ele fez foi na Real em Canoas. E aí... Ele não quis mais o circo. Vai parar com o circo, vendeu o circo, né? E foi morar, comprou um terreno próximo da Eliana, do lado da casa da Eliana. Aí ela já não era mais aquela guriazinha. Já tinha crescido um pouquinho. Aí os por que a Eliana tá vermelha? O zóio de palhaço cresceu, né? Como é que foi o zóio de palhaço? O negócio aí tá melhorando, né? E aí foi que começou ali um namoro, né? E 39 anos. E vocês têm filhos? Temos 3 filhos, é. E são palhaços também? Sim! Trabalham tudo em circo também. Lá em casa, tudo que não é palhaço é palhaço. É uma palhaçada. Tem o Rafael, que é o mais velho, né? Que faz malabares? O Rafael, perna de pau, né? Uhum. Perna de pau, pirafogia. E o Didio, né? Conhece bastante, né? Que entrou, o Didio foi o que mais trabalhou comigo. O que ficou, acompanhou. O Rafael, o mais velho, daqui a pouco já não quis, né? Vou pegar outro serviço e coisa. E aí, né? Meio que se apaga. Mas de vez em quando faz alguma coisa com a gente, né? Mas o que acompanhou desde pequeno, o Didio desde pequeno. Sim. Tu lembras que nos shows que a gente fazia, que ele era 6 anos já andava no monociclo, né? É. E aí, palhaço, né? Também. Mas a Eliana, que tá aqui junto conosco e tal, foi uma das primeiras mágicas que eu vi atuar. É, não sei se não é a precursora da magia mágica mulher. Mulher, né? Aqui no Rio Grande do Sul, pelo menos, a gente não tinha conhecimento. Não tinha, né? É verdade. Desse tipo de trabalho. É verdade. E ela faz muita mágica contigo? Faz! Qual é a mágica que ela faz contigo? Ela te faz desaparecer às vezes? Às vezes. Às vezes ela diz assim, vai pra rua, vai dormir na casa do cachorro. Pronto. Daí eu lá, né? Vou, né? Porque fazer o quê, né? Eu já fiz a casa do cachorro bem grande, que é pra caber nós dois, né? Tibia, nós temos perguntas dos nossos telespectadores que estão assistindo. Ah, não, manda. A Bruninha, se tiver aí, quer pegar o celular? Precisa aqui? Tá entrando algumas mensagens aqui, a gente tem que dar uma olhada. Claro, né? Quem tá vendo o programa e tal. Certo. Tem uma pergunta aqui muito interessante. Ah. Qual a lembrança mais preciosa que tu tens da tua carreira? Da minha carreira? Nossa! Foi profunda. Foi profunda, né? Ah, sim. Eu tenho muitas lembranças preciosas. Uhum. Não dá para dizer uma específica. Mas assim, ó. Uma das lembranças assim, que me vem agora assim, à tona foi chegada do Papai Noel em Porto Alegre. Lá nos anos 80, com os Trapalhões. E aí fizeram aquele desaforo de colocar nós tudo no mesmo camarim. No vestiário, né? Do estádio do Beira-Rio. E era o camarim, dá um vestiário, ficou o camarim para nós. E eu enxerguei eles assim e fui lá cumprimentá-los. Né? Dedé, Mussum, todos estavam ainda, né? Zacarias fora de série. Mussum, né?
e o Didi. É que isso foi uma das lembranças muito preciosas, né? Eu lembrei de uma agora que eu participei junto contigo também, que nós participamos com a Xuxa. Fora de série. Lembra aquela com a Xuxa, o palco de três? Lindo, lindo, lindo. Eu ia falar na sequência, né? Que é uma das... Outra, não tem como não se emocionar, né? Não tem como não se emocionar. Pra mim foi uma das maiores plateias que eu já trabalhei até hoje. Com certeza, sem dúvida. 40 e poucas mil pessoas. Eu também. Que coisa linda, né? É verdade. Eu também, eu sou um cara que trabalha com muitas plateias, né? Uhum. Eu vivo, essa aí foi uma das. Mas eu trabalho para 10 mil, 5 mil, 50, 40, 20, 10. Esse dia tinha 10 na minha plateia. Tinha 10 na plateia? Ai. E tu nunca ficou assim, para 10 eu vou fazer só isso, e para 10 mil eu vou fazer tudo isso? Não. Eu acho assim, ó, que teve um período do Timbinha que o Timbinha. Teve o circo, nós tivemos o nosso circo. Foi logo em seguida que a gente se casou e tudo. Eu resolvi comprar um circo, né? Vamos ter o nosso circo, e ao invés de trabalhar no circo de outros, vamos ter o nosso circo. E compramos um circo para nós. Que legal! E fomos proprietário, Timbinha, Timbiloca, né? Uhum. Caidão, Timbiloca também, né? Timbinha, Timbiloca, foram ter um circo próprio e tal, e fomos trabalhar. Foi uma temporada muito boa, muito legal. A gente aprendeu, né? Que não é fácil, né? Não é fácil. Só o picadeiro, o palco é muito gostoso. Mas já dá trabalho, imagina. Mas o administrar tudo aquilo foi meio, né? Que é complicado. Mas, o que eu tinha perguntado mesmo? que confusão. Isso é uma palhaçada, esse problema, né? Mas é mais ou menos isso, né? Mais ou menos isso. Sempre foi nessa preocupação de cuidar de tudo. De tudo, né? E foi um momento importante. Foi um momento importante. Doutor Raul Cássio, grande amigo nosso, pergunta aqui: como um palhaço que diverte a muitos vê o circo desaparecendo? Tu acha que o circo está desaparecendo? Muito triste, muito triste. Muito triste, eu fico muito aborrecido, não gosto nem muito de falar sobre isso, porque o circo é ainda, sempre foi e ainda será, e sempre será, né? O espetáculo mais puro que existe. Porque desde o artista que sobe num trapézio, desde uma moça que faz a corda indiana, o balé aéreo, desde o rapaz que entra numa moto e risca sua vida girando num globo da morte, né? Aliás, muitos artistas circenses arriscam a vida. Né? Arriscam a vida, porque o circo é um risco de uma adrenalina pura, né? Uhum. Na verdade, tem muita adrenalina envolvida nisso. E aí, nisso, o mais importante para o artista, o mais emocionante, o mais gostoso, não é aquele dinheiro que vai ganhar no final da semana, no final do mês. É o aplauso da plateia. É o cheiro da serragem no circo. Isso está meio extinto, está meio acabando, né? E, então, eu fico muito triste com isso, né? Mas tem ainda alguns circos aí, de repente, né? Está renascendo agora mesmo. A gente, ao vir para cá, que nós residimos em Viamão, né? Sim. Então, estávamos vindo, eu e a Timbiloca, a Eliana, e a gente passou por um circo. Por um circo, num bairro em Porto Alegre, ainda no município de Porto Alegre. E aí, sabe aquela coisa que... não, eu tenho atrasado. Não queremos, né? Dá vontade de chegar, de encostar ali. E não era um circo grande. Circo pequeno, né? Então, quer dizer, a gente fica assim, né? Com a esperança de que isso não morra.